Meu povo, preciso praticar exercícios. Então, há muito tempo a gente estava prometendo fazer um vídeo diferente para vocês e também mostrar como é que vai de ônibus para a Argentina e para o Paraguai. O Paraguai ainda vai vir por aí. Então, hoje a gente vai fazer o da Argentina, me organizei. Estamos aqui no ponto. É, tivemos que dar uma corridinha. Quase perdeu um ônibus. E não era o ônibus. Mas eu acho que agora é. Eu vi um ônibus passando lá. E aí, hoje a gente vai fazer o passeio das cataratas. Entendeu falar isso, diretor? Uhum. Das cataratas da Argentina, mostrar pra vocês como é que é lá. É um pouco diferente da do Brasil, tá? Porque, assim, particularmente eu acho mais gostoso de fazer o da Argentina, porque você é diferente, vocês vão ver aqui no vídeo. Então, pra quem não conhece, ou pra quem já conhece, mas quem segue a gente, acompanha o vídeo até o final, tá? Quem não se inscreveu, se inscreve. Vocês estão esperando o quê? E a gente vai ficar aqui esperando nós, que a gente viemos andando. Acreditem se quiser. Porque a gente ficou esperando o ônibus a vida inteira. Quando daqui a pouco apareceu o ônibus, aí ele disse pra mim que não leva nas cataratas direto o ônibus, que ele ia me deixar lá na rodoviária, no centro de Porto Iguaçu. Então, eu falei assim, ah, então vamos andando, né? Não é tão longe, são só 3 quilômetros. Então, a gente parou aqui, já nos desidentificamos, tem que ter identidade, tá, gente? Agora a gente vai andando até a avenida principal. Aqui é a imigração da Argentina. Uhum. A gente vai andando até a principal ali, que passa um ônibus que leva direto para as cataratas, porque não tem necessidade de eu ir até o centro na rodoviária. Como é que é o trâmite migratório aqui? A gente entra. Chega ali, ali, né? Tem que ter identidade, tá? Hoje eles já estão aceitando a carteira de habilitação. Não tem mais o protocolo como? De convite. Tudo muda, né? Tragam a identidade e a carteira de habilitação, quem tiver. Não venham só com uma coisa, tá bom? Combinado? E então, bora lá. Não precisa mais do protocolo, máscara. Não precisa mais de máscara e nem daquele documento de vacinação. Porque agora a pandemia foi, né, gente? Ainda... Agora é só curtir. Ainda não. Bora? Vamos? Bora lá. Vamos andando. Deixar um pouco as pernas. Tava de carro aqui. Né, como a gente decidiu fazer esse vídeo de ônibus, para quem não tem carro e acha também que é difícil fazer esse passeio sem carro, a gente decidiu hoje vir de ônibus ou a pé, enfim. E aí descobri que tem uma loja de conveniências aqui. Bem na beira da aduana, nunca tinha visto. Como a gente saiu cedo... Ó, a aduana. Como a gente saiu cedo... Olha o caminhãozinho da Coca-Cola, amor, que bonitinho. A gente vai parar para comer alguma coisa, porque ó, o diretor já tá ali, ó, querendo comer. Ah, comida argentina. Como é que chama isso aqui? Empanadas argentinas, eu adoro. Então eu vamos adoro. Entrar já fazer um lanchinho que a gente acordou cedo pra fazer essa correria. E a catarata é uma caminhada, gente. Já tá então, tarde, né, amor? Vamos comer, já tá tarde. Gente, viemos andando então, do jeito que eu falei pra vocês. É, uma dica pra vocês. Nós viemos andando porque nós conhecemos, tá? Então a gente saiu lá da aduana, veio reto. Chegamos aqui numa rotatória, onde a gente sabe que é a avenida principal. Já que é a Vitória. Vitória Aguirre, né? Eu acho que é Vitória Aguirre, né? Olha lá, o ônibus tá vindo, tem que ser rápido. E pra quem nunca veio de ônibus, tá? Ou quem é turista, o ônibus que você pegar lá no Brasil vai te deixar no terminal, tá? E do terminal você vai pegar outro ônibus para as cataratas. Aí nós que somos conhecidos, a gente vai pegar aqui pra ir para as cataratas. Deixa eu ver se esse é das cataratas. Esse é Brasil, tá? A gente vai esperar o das cataratas. Por quê? Acabou de passar um taxista aqui dando uma informação. Na verdade, ele estava querendo levar a gente para as cataratas, dizendo que ia cobrar um preço mais barato. Mas como eu não sei o preço do ônibus, eu não posso acreditar que ele esteja falando a verdade, né, gente? E ele falou pra gente que não é bom também, a gente ir muito tarde para as cataratas, porque não dá para fazer os passeios. É, porque de certa forma ele tem razão, acho que fecha 3 horas. É, deixa eu ver que horas tem agora. 11h30. Dá tempo ainda de fazer. Porque 3 horas fecha e não pode mais entrar. É, porque lá dentro, na verdade... É grande. Anda bem, é, né? É, anda bem. Anda bem. Se a gente chegar lá uns meio dia e pouco assim... Então, recapitulando. A gente, no caso, viemos andando. Uhum. Mas quem vier de ônibus tem que pegar o ônibus lá, que ele fica circulando pelo centro de Foz do Iguaçu. Centro de Foz do Iguaçu, né? Aí pega, vem para um terminal rodoviário aqui na Argentina, que é ali atrás da Cristina Vitória Guia, dessa rua aqui, lá no início.
né? É. E daí você pega um ônibus do terminal lá para as cataratas. Mas também tem ônibus, tá, gente, que faz esse trajeto Porto Iguaçu, Cidade do Leste, tá? Que leva lá pro Paraguai também. Então tem que ficar bem ligado qual é a linha que você vai pegar. Mas de qualquer maneira, esse passeio de hoje é desse jeito que eu falei pra você. E se a pessoa não quiser fazer toda essa manobra, pode contratar uma agência de turismo também. Ou vir de táxi. E aqui toda hora passa um taxista aqui oferecendo. Mas, gente, tem muito cuidado, tomem muito cuidado com o táxi, com o Uber. Tá? Porque eles adoram, às vezes, dar uma desperta aí, que todo mundo é bom. Todo turista não sabe das coisas, entendeu? Exatamente. De dizer que lá no aplicativo diz um preço e depois eles cobram outro. É, não cai em furada. Não, aplicativo. Não tenha medo de questionar. Se não for no aplicativo, pode, ó, sair fora. Isso aí. No, I don't want no rest. Esperança, acho que é a próxima cidade depois daqui. Então vamos aguardar o ônibus agora. Sobrou, amor? Sobrou. Aqui sobra dinheiro. Calma aí. Sobrou. Aqui 200 sempre, pesos. Aqui sempre sobra. Foi quanto? No Brasil sempre falta. Aqui sempre 800 sobra. Pesos, né? Então, gente, o valor da passagem do ônibus para o Parque Nacional do Iguaçu é 400 pesos por pessoa, tá? Dá aproximadamente 10 reais. Então... Não, na cotação que eu peguei, 37, de hoje tá menos ainda, porque hoje tá 41. É. Então sobra o dinheirinho. Então deixa eu guardar direito. Agora é só no parque agora, né? Agora é só no parque. Chegamos, desci do ônibus, confortável, ar-condicionado e barato. Barato. Agora eu vou comprar o ticket que vai formando já uma filhinha. E a gente já tá num horário meio adiantado já. Depois eu vou lá pra frente pra mostrar. Vou ver quanto é também. Gente, deu 3.360 pesos, o que daria 45 reais aproximadamente cada uma na cotação que eu troquei. Foi 37, que já tem muito tempo. Tem tempo que eu não troco peso, tava guardadinho. Na verdade, hoje a cotação tá até melhor. Hoje tá 41. É, deixa eu te falar uma coisa. Esse ticket dá direito ao passeio do entrada do com trem. É, Garganta do Diabo, ela disse que Macuco também. Veremos, tá? Ah, detalhe, tem que ter identidade aqui também, tá? Pra apresentar. Tem que se apresentar. Vamos ali pra entrada agora, eu quero mostrar a entrada pro pessoal. Vamos lá. Já mostrou aqui pro pessoal? Já. A entrada aqui, ela é a segunda vez que eu venho aqui, tá? E eu sempre acho que não é tão cheia quanto a do Brasil, tá, gente? Mas a gente tá vendo dia de semana também. Mas mesmo assim, tá cheio lá, ó, de gente lá dentro. Ó, tem estacionamento ali, tem estacionamento lá. Aqui é a entrada, né? Aqui. Ingressos na mão. Vamos entrar agora para pegar um transporte, que vocês verão aí qual o transporte que leva a gente pra esse passeio lá dentro. Porque é longe, tá, gente? São, se eu não me engano, mas eu vou corrigir aqui se eu tiver errado, são 670 hectares de parque para você andar. Então tem que vir de... É, a roupa adequada, gente, é uma roupa leve, tênis, traz sua garrafinha de água porque é chão. Repelente. Ai, esqueci, eu não acredito, eu esqueci o repelente. Não acredito. A primeira vez que eu esqueci o repelente. Poxa vida, agora que você lembrou. Aí agora que ele lembra. Vambora, vambora.
sofrer as discriminações do que está escrito lá no mapa, tá? Verde, azul, tudinho. Verde são as trilhas, a parte do circuito superior onde você pode fazer a perna, a caminhada, né? Tem as distâncias, 1.550 metros, 120 minutos. É 100% acessível, pode, cadeirante. E aqui a laranja é a parte de trilha onde leva ali pra... Ó, laranja, tá vendo? Leva ali para as cataratas. Na verdade, essa parte azul aqui são onde você pode caminhar, tá? Para você vai ver na vista. Nós estamos aqui embaixo, na estação central. Existe um bonde, um trenzinho. Um trenzinho. E vai passar pelas estações que tem. A gente vai sair daqui, vai subir. A gente vai ter estação Cataratas, aí vai subir. Até as Cataratas da Argentina. Mas nós vamos soltar aqui, tá? Porque a gente gosta de ir andando, fazendo as trilhas. Aqui. Para poder andar, a diferença das cataratas da Argentina do Brasil, gente, é clara. O charme que tem você andar por cima das cataratas. Todas essas trilhas aqui, ó, você anda por cima das cataratas. E a gente vai mostrar para vocês. Então, você vai dentro da mata, por cima das águas. É muito fofo. O circuito aqui é bem legal, bem interessante. Eu gosto muito. A gente vai mostrar um pouquinho para vocês. Vamos lá? Esse empolgado. Vamos lá que vai vir o trenzinho agora. Não, bom de passo. Gente, vocês, pelo mapa aqui, eu creio que vocês estejam tendo noção de que é muito grande. Realmente é muito grande. Você pode fazer a pé? Pode fazer a pé. Já vi pessoas fazendo a pé. Todos esses trilhos que a gente vai fazer de trem aqui, ó. Sair daqui do centro aqui, da estação central, e ir a pé até a Garganta do Diabo. Tá? Mas eu vou de trenzinho no até mapa já é grande aqui? Não, no mapa já é grande. Uma outra coisa, é bem estruturada, tá? Tem banheiro em todas as estações, tá? Tem fast foods, tem restaurantes, tem um hotel lá dentro. Então, assim, tem trilhas para todos os gostos. Então, é bem interessante. Agora, tem que ter disposição? Porque sem disposição, você não faz isso aqui não. É. Então agora nosso trenzinho vai chegar daqui a 20 minutos. A gente vai se direcionar para lá e ficar aguardando. Essa aqui é a entrada principal. Gente, antes de a gente chegar lá na estação do trenzinho, tem aqui como se fosse um museu. Não pode falar muito alto. Então, eles vão falar aqui das espécies frutíferas, da vegetação, dos animais que a gente vai ter oportunidade de repente, típicos cruzar, daqui, né? É, dos tipos de aves que tem. Então, eu gostei bastante, assim, bem interessante. Ali, a gente tem a música aqui, que só mostrou pra gente. Esse aqui tem muito, tá, gente? A gente vai ver muito deles lá. Olha aqui, gente, jacaré. Olha aqui. Tem bastante peixe, tem bastante... Tem tudo que vocês estão vendo aqui, vai ter lá. Vou mostrar pra vocês. Borboletas. Variedade de borboletas. Vocês lembram que eu fiz um vídeo que tinha, assim, várias borboletas? Aqui tem muito, assim, muita borboleta. Ai, isso aqui eu tenho nervoso. Espécies de sapo. Olha que legal! Adorei! Gente, olha só que ideia legal. Existem várias espécies de formiga dentro de um ambiente desse. E olha o que eles fizeram. Eles botaram uma lupinha. Uma representação de uma formiguinha. Eu achei muito legal a ideia. E é isso, para quem gosta de saber sobre as espécies, de saber o que tem num ambiente desse nível, tá bem, bem especificado aqui na exposição. Mas, claro que hoje o objetivo principal é mostrar o circuito das cataratas e a gente chegar lá na Garganta do Diabo
pra mostrar pra vocês. Então, quem vier um dia aqui, já vai ter uma palhinha do que vocês podem encontrar e aproveitar mais o espaço. Vai ter tempo pra poder conhecer tempo. Com calma, eu né? Eu já conheço, por isso que eu só tô dando uma pincelada. Olha isso aqui. Não. Olha que legal. Brasil. Aí aqui conta um pouco da história, tá? É um mini museu, né? É. Aí aqui já conta um pouco da história da antiguidade da época dos índios. Tem um local aqui que eu queria muito ir fazer um vídeo pra vocês, que é onde tem uma aldeia. Eu vou ver se existe uma facilidade de ir nessa aldeia qualquer dia desses e mostrar pra vocês aqui no canal. Olha aqui, que lindo. Pesado, hein? Na canoa do índio. Legal. Madeira mesmo. Esse quadro mostra um pouco das missões jesuítas. Tem muitos lugares, tanto no Brasil, quanto no Paraguai, quanto na Argentina, que falam um pouco dessa história e que eu e o diretor, a gente é doido para ir lá nesse lugar das ruínas. Muita história. E para ver isso aqui, conhecer bem, tem que vir com calma aqui. Toda a história, né? Bem bacana, é uma introdução antes de chegar nas cataratas, de como até mesmo foi formado o parque, né? Uhum. Olha que legal. Essas maquetes eu acho muito interessantes. Bem bacana. Então é isso? É isso. Vamos lá? Só já perdeu o tempo. Tem o passeio do Macuco, tá? Como tem lá nas Cataratas do Brasil. O precinho de tarifa é aquele ali. Então, e aqui, ó, é o circuito como faz, ó. Pega o barco aqui perto, ó, da estação central. Eles te levam aqui e sobem até aqui. Não chega lá na Garganta do Diabo. Mesmo passeio, o mesmo intuito do passeio que tem no Brasil. Eu não sei como é, porque o da Argentina eu nunca fiz, do Brasil. Tem que pegar uma senha aqui com o seu ticket para poder esperar o trem. Não tem mais vaga para esse próximo. Agora só uma hora. Só uma hora? Deixa eu ver. Mostra de novo. Por quê, gente? Ainda não deu meio de meio. Só que não tem mais vaga. Ou seja, as vagas são limitadas no trenzinho, porque não é um trenzinho grande. Então agora o nosso é só uma hora. Então vamos mostrar agora a feirinha. Agora a gente vai mostrar uma feirinha de produtos indígenas que tem aqui. Muito bonitinho. Eu gosto, né? Sou da sangue de índio. É, aqui em toda a região da Argentina tem muito essa cultura índia aí, né? Aqui. Oh, é um apito. Faz de novo, posso pular? É isso aqui, gente. Ah, vou querer um depois. Mas pra quem você quer um, você não vai saber fazer igual o moço. Vou ficar suviando em casa lá pra perturbar os vizinhos. Sei. Muito bacana, né? Ah, que lindo, amor. Sério, eles usam pra caçar. Usavam pra caçar, né? Antigamente, né? Ah, aquele ali... Estão... Gente, eu acho isso aqui uma perfeição. Isso aqui. Também acho. Eu adoro esse cheiro. Cheirinho de... palha. A gente podia ter um pra gente se recordar, amor. Ah, isso aqui também eu acho muito bacana. Essas bolsinhas. Adoro. Olá. Olha que gracinha. É. Colorida. Quanto é essa colorida?
R$3? Não. R$10? R$15. R$15. Barato. R$25 essas. R$15,25. Deixa eu dar uma olhada nessa de R$25. Eu ia ficar bonita. Ah, tô errada. Ela acabou de me ensinar. Jesus. Agora tá certo. Ah, tá. Puxa aqui, ó. Puxa. Through the highways, till my shadow turns to sun rays.